tirar esses dois cabos e poder tirar o HD. Olha só como proceder. Aqui você pode estar levantando até com a mão dá aqui, ó. Você pode estar ou subindo com a chave ou com a mão. Nesse caso aqui é um chatinho. Olha lá, consegui. Tirei um, tirei o outro. Agora, para tirar o HD, você tem que soltar aqui. Aqui. E vamos ver. Você primeiro, antes de levantar o HD, você volta ele um pouco. Olha só. Pronto, ele destravou aqui. Aí sim você vê se ele sai. Aí sim. Se ele não sair por ali, você tem que vir cá, tirar novamente aqui, tirar também esse aqui. Como eu disse, é muito chato. E você levanta ele aqui, ó. E tchananã, aqui que está o sistema operacional que nós estávamos instalando. Agora, depois de tirar, você pode desparafusar aqui, ó. Muito duro esses parafusos aqui. Você pode até arrumar uma chave melhor e desparafusar para nós trocarmos. Então é isso aí, agora nós vamos fazer a troca. E agora nós vamos abrir o ASUS, melhor, abrir o CCE. Olha só a trabalheira que eu tive, porque a porcaria da CCE não fez as coisas como deveria. Então vamos tirar o... resto dos parafusos. E aí você pode se perguntar, e o preço? Quanto é que eu vou cobrar no serviço? Bem, aí você deve analisar com calma. Ligar a luz aqui. Que ainda tem claridade. Pronto. Então vamos agora abrir o CCE. O processo é igual. Com muito cuidado, você pega na parte aqui, ó. E assim que você achar uma
encaixezinho, você vai, ó, seguindo com ele. Sempre olhando se não ficou nenhum parafuso apertado, você sem retirar. E olha só. Então não é fácil. Nunca viu ele por dentro. Olha só. Então aqui você tem que fazer o mesmo processo. Isso aqui é até mais fácil. Olha só, você faz isso aqui. Levanta ele um pouquinho. E soltou. Olha só. E agora tem outro detalhe ainda. Eu espero que esse aqui seja compatível, porque esse aqui é um pouco mais alto. Mas eu espero que todo esse trabalho aí, pelo que eu tô vendo aqui, esse HD ele não vai servir. Porque ele é muito alto. Olha só. Como ele é colocado dessa forma, esse aqui ele é mais alto. Vou mostrar para vocês aqui. Olha só. Então, galera, vamos fazer o seguinte, se a montanha não vai até Maomé, Maomé vai até a montanha, ou vice-versa, né? Se Maomé não vai até a montanha vai até Maomé. Vamos colocar, ver se é compatível, né? Esse aqui, aí a gente pré-instala ele. Olha só. Gente, instala ele aqui e depois volta ele para lá. Tem que sempre lembrar a posição corretamente. Vamos colocar aqui. Sempre lembrando a posição aqui correta. Vou ligar a luz aqui. Muito cuidado nessa hora.
Aqui agora eu vou tentar já iniciar ele por aqui, sem precisar fazer os outros procedimentos aqui. Porque o que precisa ligar aqui agora é só o mouse. Essa parte nós não vamos usar o mouse, só o teclado. Então, o que nós temos que fazer primeiro aqui é ligar o teclado. Posição do teclado também. Lembrando sempre, gente, que para fazer isso você tem que ser uma pessoa habilitada. Você não deve fazer isso simplesmente por diversão, por necessidade mesmo. Vamos então inicializar aqui. Então vamos ver se vai inicializar. Vou colocar o pendrive. E vou startar. Vamos ver. Acredito que eu liguei o cabo ali errado. Pera aí. Agora eu liguei ele na fonte correta. E vamos inicializar aqui. Aí percebemos que ele não deu vídeo. E por quê? Vamos analisar. Quem consegue aí adivinhar? Deixa eu desligar ele aqui. Na verdade, ele não deu vídeo. Um possível motivo é porque ele está sem memória. Olha só. Então, nós devemos colocar a memória do mesmo. Deixa eu ver se eu consigo colocar ela aqui. Prontinho, agora vamos tentar mais uma vez. Ó, agora foi. E ele já está carregando, sistema operacional. E é isso aí, galera. Se você está gostando do vídeo, dê um joinha aí, se inscreva no nosso canal, pois isso vai ajudar bastante a gente ter motivação para fazer vídeos e mais vídeos e postar para vocês. Afinal de contas, dá um trabalho danado, né, fazer isso aqui. E vocês estão percebendo na prática, não estou fazendo corte, não estou fazendo truque nenhum. É realmente assim que a gente conserta qualquer tipo de notebook, né, qualquer equipamento. E se vocês tiverem dúvidas também, não tem problema, podem perguntar, estamos aqui para ajudar a vocês. Deixe aí nos comentários se você gostou, se você não gostou, se você achou profissional ou se não, se você não quer fazer dessa forma, ou se você fez e deu certo de outra forma. Então, é assim que a gente chega lá, conversando e fazendo cada vez mais perguntas e amigos, né? Vamos aqui agora usar o teclado, né? Olha só, você aperta para Tab, depois seleciona a opção, você aperta Enter. Vamos apertar Enter novamente. Tem muita gente que não consegue mexer se não for com o mouse, né? A gente precisa aprender isso. O mouse foi inventado depois de um computador. Então, nós
Antigamente não existia mouse no computador, só teclado. Então você precisa aprender também. Aqui nós vamos aceitar, apertando espaço, o lado avançar. Vamos abaixar, personalizar. Olha só. Aqui nós vamos excluir isso tudo. Eu vou excluir isso aqui tudo. E tem um aviso dele aqui também, olha só. O Windows não pode ser instalado nesse disco. O disco selecionado não está no estilo de partição GPT. Então, por isso nós temos que excluir aqui. Vamos agora, vamos clicar em excluir. Se você não conseguir fazer tudo no teclado, não tem problema. Pode instalar um mouse, né, e fazer. Eu estou fazendo no teclado porque o mouse eu não instalei. Só quase lá. Disco de 500, eu vou particionar ele em 20.000, vai ser 20 GB sistema operacional, e o outro eu gosto de deixar de reserva, 20 GB não, 200 GB, falei errado. Agora nós vamos instalar e avançar ali. E o processo está iniciando. Deixa eu ajustar mais aqui. Então vamos fazer o mesmo processo quando o notebook estiver completando a primeira etapa. A gente vai desligar e mudar para o outro. Agora é a hora importante. Então nós temos que, assim que ele reiniciar, nós temos que tirar o cabo da fonte para que ele não inicie novamente. Então olha só. Pronto, desligou aqui. Tirei o cabo da fonte, ele está sem bateria. Então fizemos essa primeira parte. Então agora nós vamos desmontar aqui, tirar o HD e passar para o outro. Vamos lá na nossa saga. Afinal de contas, não é fácil, mas com fé em Deus nós conseguiremos. Vamos tirar aqui. Deixa eu abaixar mais aqui a câmera. Ele está esquentando bastante também. Esse aqui é mais fino, ele é mais fácil de tirar, olha. Também está sem o suporte. Tiramos aqui, agora vamos para o outro. E aqui é assim. Fazemos na hora e ao vivo. Pronto. Vamos agora fazer um teste apenas virando aqui.
Pronto, ligando aqui agora. Vamos ver se ele vai iniciar. Apareceu já aqui. E olha só. Tchananã. Será que vai? Será que não? Coloque aí nos comentários. Nos comentários, né? Qual é a sua opinião, seu pensamento. Olha, até agora tá indo. Deixa eu agilizar aqui mais. E olha só. Tudo isso para fazer a formatação de um notebook da CCE. Olha só, continuou ali. Processo. Vamos dar um enter ali novamente. Pronto, agora nessa tela é só digitarmos aqui o nome do computador, né? Deixa eu ajustar o foco aqui. Isso. E o teclado está desligado. Eu desativei o teclado, acredito eu. Então vamos usar o teclado digital aqui. Como esse Windows aqui é um Windows Light, ele está sem o teclado virtual. Então nós vamos digitar só pause aqui. Depois a gente configura o resto. Não vou nem colocar a senha também não. E é isso aí, galera. O computador está formatado, olha só. Agora é só configurar os drives e tudo mais. Foi uma batalha, foi uma saga, mas chegamos ao final. Então é isso aí. Se você gostou, se inscreva no nosso canal, curta o nosso vídeo. E estamos aqui para tirar todas as dúvidas que vocês tiverem. Ficamos aqui em paz e com Deus. Espero que todos estejam também em paz com Deus aí. E até outro dia. Tchau, tchau.